Oi, meninas e meninos, vamos para mais um vídeo. E hoje eu já fiz a pele. A gente vai falar sobre essa paleta aqui da Too Faced, que é a Too Femme. Eu tenho essa dessa coleção e tenho os batons. Vou pegar um para mostrar para vocês, que também é dessa coleção. Ó, Too Femme. Gente, esses batons já usei alguns. Eles são lindos, lindos, lindos. Lindos de maravilhosos. E ó, que linda essa embalagem. Vai num vídeo aí depois. E daí eu comprei também essa paleta, né? E ela vem assim. Vem quantos tons? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tons. Ela é relativamente pequena, eu achei. Mas é linda a embalagem, né? Deixei na caixinha aqui. Vou abrir com vocês. E a caixinha dela é de papelão. Aqui, ó, é em alto relevo esse Too Femme. E aqui atrás vem os tons da paleta com os nomes. E é isso. Aqui fala, vem 9,2 gramas e contém 14 sombras, né? Tá falando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isso, 14. E vem 9 2 gramas no total. E ela é assim. Aí aqui tá a paleta. Ela é de uma cor verde Tiffany, né? E aqui em alto relevo, essas borboletinhas são em alto relevo. Atrás tem esse detalhe aqui. Aqui atrás não é alto relevo, tá? Nenhuma área aqui é alto relevo. Só esse aqui que é um adesivo colado. Aqui é um adesivo colado. Só na frente que é alto relevo e a logo da Too Faced também é alto relevo. Aqui, ó, as laterais em dourado, papelão, papelão do grosso, né, do bom. E ó, aqui vem o espelho que tá com plásticozinho protetor e aqui são as cores. Isso aqui é de é um papelão bem forte, tá? E aqui vem os tons. Ó, cintilantes e opacos. É relativamente pequeno, mas bom para uma paleta, né? Aqui vem um. Ó, ele é desenhado. A mesma coisa aqui, só que esse aqui o desenho é como se fosse. Ai, não sei explicar. E aqui os tons cintilantes. Quatro, cinco tons cintilantes. Isso. Um, dois, seis tons cintilantes, tá? São esses dois aqui, esse e mais esse aqui e esses dois. Esse aqui é um pouco mais flocado. E eu vou usar essa paleta, vou fazer uma maquiagem, né? Vocês sabem que eu gosto de tons neutros. Mesmo que for para testar, eu não vou testar do jeito que eu não uso, tá? Então vamos lá. Eu vou passar esse tonzinho aqui. Aqui não vem o nome das cores, né? Vem aqui atrás o nome das cores, que eu não vou saber porque, ó, esse tom eu acho que é o Perry Powerful. Esse aqui que eu vou usar. Então eu vou passar ele em toda. Ele dá uma esfareladazinha, ó. Tá vendo? Passei, mas o produto sai até aqui bastante. E vou passar aqui. Vocês viram que é um tom bem clarinho. Então, pra mim, não pigmentou muito bem. Ó. Aqui é o tom. Passar do outro lado também. E a gente passa já esfumando. Eu gosto de passar a sombra já esfumando. Não tem cheiro, é uma paleta que não tem cheiro e esfuma bem. Vou pegar um tonzinho mais escuro aqui. Ó. Então vou pegar um tonzinho mais escuro que é este aqui. Já que esse eu não notei muita diferença. Com o mesmo pincel. Tá balançando aí, né? Ó. Com o mesmo pincel, vou pegar um tonzinho mais escuro. Ó. Aqui já pigmentou melhor. E eu faço isso do outro lado também. Vocês sabem que eu gosto de tons quentes.
para a sombra, né? Então, tons quentes, quentes, eu amo. Pronto, feito isso. Deixa eu ver qual que eu vou usar, na dúvida. Eu acho que eu vou pegar esse aqui. Eu tenho dúvida entre dois. Tem um, esse aqui que é mais flocado, e esse também. Só que esse aqui, ele tem umas partículas de rosa. Roxo, não sei. Eu vou pegar ele com o dedo aqui e vou passar em toda a pálpebra. Ó. Ele é bem macio. Bem macio mesmo. Então, eu vou passar aqui. Olha. Nossa, gente, olha isso aqui. É tipo um furtacô. Olha isso, é tipo um furtacô. E a mesma coisa do outro lado. Esse tipo de sombra é sempre bom passar com os dedos, né? Que pigmenta mais. Olha isso aqui. Nossa, só ela na pálpebra. Vai ficar lindo. Ó, fiz isso. Tá vendo que já, pra mim, isso aqui já tá ótimo. Aí eu vou passar um. Vou voltar com esse aqui, mais escurinho, que eu senti que ele pigmenta melhor. E daí eu vou só dando um acabamentozinho aqui. Porque eu gosto de sombra no dia a dia, assim. Ó. Pronto. É isso que eu vou fazer. Vou passar os outros tons aqui pra gente. Vou passar na mão, tá? Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui. Pra gente testar todos os tons, já que eu não vou usar todos de uma vez. Ó. Esse aqui é deste. Um, dois, três, quatro. Esse é o flocado. Daí eu vou passar aqui. Um, dois, três. Pigmenta bem. Olha esse aqui. Eu passei bem pouquinho, tá? Ainda ficou manchado aqui. Vou passar o resto. Pra vocês verem também. Gente, é muito. É assim. As paletas da Too Faced, eu acho que elas esfumam muito bem mesmo. Então, pro dia a dia, ela não é aquelas. Não são aquelas sombras super, ultra, mega pigmentada. Uma Ludurana da vida, não é? Mas são sombras. Ó, aqui o resto. São sombras que você consegue usar no dia a dia. E é isso que eu prezo, sabe? Ó, os tonzinhos. Por sombras que eu consiga usar no dia a dia. Porque eu vou comprar uma paleta cara. Ela não é uma paleta barata. Pra os outros tons. Pra você não usar. Só usar pra uma festa, um negócio. Olha esse verde, gente. Esse aqui, que coisa linda. Nossa, o outro. Esse aqui foi o que eu passei agora na pálpebra. Que lindo. Nossa, muito, muito maravilhosa. Agora eu vou passar nos dois tons maiores. Eu não sei por que tem dois tons maiores. Eu acho que para esfumar. Só que eu tô com dó pra de tirar aqui o. Ah, não saiu não. Ó, esses dois aqui. São esses dois aqui. São muito pigmentados. Assim, gente. E nem saiu, tá? O negocinho da Too Faced. Assim, uma paleta boa. Acho cara? Acho. Eu comprei na promoção. E vou pegar esse opaco aqui, que vocês sabem que eu gosto de passar aqui em cima. Eu peguei ela na promoção, por isso que. Mas eu também não paguei barato, não, tá? Eu acho que foi R$ 90. Não paguei barato. Vou passar agora
O mais escurinho que eu tinha passado para esfumar, vou passar aqui embaixo. Ó, passo aqui embaixo. Certo? E eu vou terminar aqui só de passar um negocinho na sobrancelha e um batom e eu já volto. E a máscara de cílios eu já volto aqui. Pronto, ó. Passei só uma mascarazinha. Deixa eu tirar aqui nesse cabelo que fica tudo aqui à mostra. Passei uma mascarazinha da Max Love, essa flower aqui. E o batom foi o Púrpura da Mahave, que eu amo essa linha Comfort, tá? Muito lindo. Então, gente, essa paleta, eu gosto muito das paletas. Eu tenho a Peach, Sweet Peach da Too Faced e tenho a Chocolate Gold, mas eu uso mais a Sweet Peach. Tenho também outra que Nude, também da Too Faced. E são paletas assim que esfumam muito, muito bem. Se vale a pena pelo preço original, que eu acho que é mais de R$ 300, eu não acho que vale a pena pelo tamanho e tudo mais. Mas 80, R$ 90, acho que foi o preço que eu paguei. Menos de R$ 100, eu acho que vale a pena você testar, porque é uma paleta que esfuma muito bem e você vai usar no dia a dia com mais facilidade. Não é aquela paleta que tem tons de cores que você não consegue usar no dia a dia, sabe? Eu acho que vale a pena. Por menos de R$ 100. Mas por mais de R$ 100, não acho que vale a pena, porque tem paletas também nacionais que. Assim. Vou ser bem sincera com vocês. Paleta nacional. Essa aqui é muito boa também, ó. Da Larissa Manoela. Esfuma muito bem. Pelo que eu sei, todas as paletas da Oceane, elas são boas de esfumar. Então, já é um baratinho aí que vale a pena. Da Mariana Saad, dizem que são muito boas para esfumar. Então, menos de R$ 100 vale a pena se vocês pegarem uma promoção. Mas saiba que ela é bem pequenininha, tá? Olha, bem pequenininha e mas esfuma assim muito, muito bem para quem não tem muita facilidade com maquiagem. Essa paleta é muito boa porque só tem tons coringas, com tons que vocês conseguem usar no dia a dia e alguns tons cintilantes, né? Para dar uma diferenciada, feito que eu usei. E para mim isso aqui tá ótimo. E é isso que eu uso no dia a dia. É isso que eu uso para sair, para ir no shopping, é isso que eu uso no dia a dia, tá? E é isso. Essa foi a mini resenha, digamos assim, dessa paletinha da coleção da Too Faced, que é a Too Femme. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo vídeo. Tchau!